Fala galera, beleza? Estamos aqui no Jurassic World The Game porque temos várias novidades. Primeiro, gastei quase todo meu DNA. É, isso não era novidade. Mas eu remodelei todo o meu parque. Olha como tá isso aqui, mano. Eu gostei de como ficou, beleza? Nossa senhora! Já terminei essa missão aqui. Beleza. A gente tinha algumas missões, né? Já completamos, inclusive. Tinha um que era de dinossauros level 40. Eu acho que vocês já viram e travou essa porcaria, né? Então, como eu tava dizendo, eu tinha umas missões. Uma delas era botar vários dinos level 40. E eu completei. E eu posso fazer dois híbridos. É o Majunga Alangasauro, que eu já tenho. E o outro é o... É porque eu botei vários dinos level 40. Deixa eu mostrar aqui pra vocês pegarem esses nerds aqui. Desses nossos dinos. Aí o Nedadeiro 9, bonitão. Nosso parque tá dando muita moeda, né, mano? Olha o quanto que eu já tenho. Gastei quase tudo, já tenho vários. Tá, esqueci de pegar a moedinha desse aqui. Isso aqui é uma das partes que mais dá moeda. Nossa, quase 1 milhão. 100 milhão. Não, 100 mil. 100 mil. Eu falo tudo errado, mano. Desculpa aí. 100 mil que eu tô dizendo. Mas beleza, vamos coletar aqui nosso pacotinho. Bando de boa. Ó, só dinheirinho, velho. Top, top. Beleza, aquela missão ali, deixa eu ver do que se trata, esses moleques chatos. Ah, meu Deus, tá. Recolha moedas de local de escavação. Ele dá 100. 100 e alguma coisa. 1000, no caso. E é 5000, beleza. É o que alguns dias a gente termina. Temos o nosso novo anfíbio, Postossucos. Que ele é bem legalzinho, olha aqui como ele é. A gente vai botar ele aqui. Certo? Aqui, ó, nessa fileirinha aqui. Botei ele aqui. E concluímos a missão aqui de beta DNA, beleza. Então a missão daquele moleque, ele chato, vai demorar. Ó, a gente botou esse cara level 40, o Majuba daqui, level 40. Eu botei esse cara aqui também, esse cara aqui. Eu botei o Alanka também, level 40, só que ele tá fazendo um híbrido lá. Cadê ele aqui? Cadê o Alanka, velho? A Alanka tá por aqui. Aqui, ó. Alanka. Beleza. Aqui, o Alangasauro. Não terminou hoje. Que bosta. Que raiva, mano. Não terminou hoje. Tá, beleza. Deixa aí. Eu não acelero isso aí, não. Nem ferrando. Nem ferrando que eu acelero isso aí. Tem esse ultinho aqui que eu posso upar ele, inclusive, pro level 30. E eu tô pensando em botar ele lá já no 40, né? Pra caso a gente ganhar um espinossauro, fazer o Spinoraptor. E esse maluco aqui, toda vez, é sempre ele que fica no código 19. Eu posso bem que botar o Irritator, level 40, pra fazer o Sushotator. Diplotator, mano, Diplotator. Aqui, ó. Bonitão, esse cara level 40. Tem esse Sucumimo que até hoje eu não peguei ele, coitado. Tá ali sem upar. Temos milhões de Velociraptors aqui. Meu Deus. Ó, e quanto de aquático novo. Meu amigo, tem muita coisa aqui pra gente desincubar. Sério. Olha o tanto de super raro. Ganhei mais um Rajasaurus. Mais um Super Sauro. Já posso tentar botar ele no 30 se eu ganhar mais um. Inclusive aquele aqui. Se eu ganhar mais um, eu boto ele no 30. Beleza, vai ficar fortão. O Pac, mano. Até agora eu não botei ele level 30. Não sei o que eu tô fazendo ainda que eu não botei ele level 30. O Parasauro tá aqui, boladão. Cadê aqui? Esse cara eu poderia... Oh, sai fora, Lucha. Não, sai fora. Esse cara aqui eu poderia ter botado ele level 30, hein? Ó, oh, tem 3. Beleza. Mais 4 pelos meus cálculos, eu boto ele no 40. Eu vou desincubar esse cara aqui. Mas não vai dar pra voltar agora porque o Alangasauro tá ali no incubador. Mas beleza, vamos ver quais os eventos que temos aqui. É, não tem mais esse daqui, vamos ver. Putz, mano, olha a força daquele Terezinho ali no final. Credo. Tá. Vamos pro Tesauro. Vamos do T-Rex. E de Velociraptor. Nossa senhora. Que bem que gasta muito dinheiro. Deixa eu ver se vale a pena esse aqui. Nossa. Vale muito a pena não, hein? Acho que não vou fazer não. Vou esperar mesmo.
chegar a esses próximos eventos. Vai ter Indominus Rex, não vou fazer. Tô nem doido, mano. Ó, eu quero muito fazer esse aqui porque eu posso ganhar o Stigmoloch. Ou o Mosasauro. Mas vai ser difícil pra burro, entendeu? Meu Deus. Se o pacote aqui é top, imagina como vai ser a luta. Meu Deus, eu tenho um level máximo bolado. Tá, essa parte aqui pra baixo não botei nada, não sei porquê. Tem um Steguinho aqui. Steguinho level 7 e esse Coloborrinho. Mano, eu acho que eu vou upar esse Stego. Pronto. Eu não ganhei outro Stego. Como assim, velho? Tinha ganhado um Stego. Pera, será que eu vendi ele? Não tem como vender. Mano, se eu desbloquear a troca, eu vou tirar tudo isso daqui, desses fontes. Na moral, ou coisa ruim. Eu não vou comprar outro desse negócio aqui. Esse negócio aqui. Ah, vai, vou comprar, vai. Demora 19 horas. Daqui pra lá, eu já tenho terminado a missão, meu amigo. Vou comprar mais um, né? Pra terminar logo essa missão. Pronto. Quem é o desgramado, mano? Ah, não, tu não vou não, filho. Sai fora. Beleza. Eu posso fazer esse híbrido aqui. Ou se pá, eu posso evoluir o Irritator. Ô, sai fora, Dilo. Tu não, mano. Ó, o velhinho. Mano, eu não sei porquê, mas a skin do velo tá toda bugada, velho. Ó isso aqui. Ó isso aqui. Ele no level 20 não tem... Não muda nada da cor dele. Que isso. No level 40, ele também fica da mesma forma. Olha isso aqui. Que isso, jogo? Tá bugado tudo. Ok, a Indominus. Indominus Rex. Talvez no próximo futuro episódio lá pra frente. Talvez se eu tiver no level 60, eu faço a Indominus. Não posso prometer pra vocês. Porque, né? Talvez eu não tenha comida suficiente. Porque vocês sabem que a Indominus come pra caramba. Esse cara aqui. Eu tô tentando evoluir ele pra esse level aqui, mano. Porque senão facilita algumas coisinhas pra mim. Inclusive, eu tava tentando fazer essa girosfera aqui. Consegui dinheiro pra fazer essa girosfera cenozoica. Mas eu não tenho dinheiro, isso que é o ruim. Eu não consigo fazer girosfera cenozoica agora. Vamos incubar o Rajasauro? Vou incubar o Rajasauro. Eu vou incubar quem? Os nossos novos bichinhos aqui. Aquático. E esse Geodacossauro. Se eu não me engano, já tem eles no mercado. Calma aí, deixa eu vir aqui. Aquático. O Dacossauro. Sim, eu tenho um Dacossauro no mercado. Mais barato que o Prognathodon. Eu tenho... Ah, sim, eu tenho. Tenho esse Poderma. Poderma. Ela é forte, pelo menos. Ó, ela tem 1341 de vida. Mais forte que esse cara, mas é mais fraco em dano. Beleza. Eu vou ver aqui entre esse cara, ó, 714, 335. Nossa. Ele tem mais. Mano, é o mesmo dano. Nossa, é o mesmo dano. Então acho que vale mais a pena o Prognathodon. Porque ele é mais forte em vida. Só que ele empata em dano. Ave Maria, mano, esse cara aqui eu nunca upei. Sério. O que esse cara tá fazendo parado aqui? Ele faz o Parasauro, mas eu não tenho Parasauro, infelizmente. Será que algum futuro evento eu vou poder desbloquear o Parasauro louco, mano? Será? Hoje não vai ter esse daqui, né? Beleza. Esse daqui, se eu tivesse os... esse cara ali, eu conseguiria. Tá, esse moleque aqui quer ferrar minha vida toda vez. Na moral. Mas foi isso, gente, o episódio. Foi bem simples, não teve quase nenhuma batalha. Não teve, na verdade, nenhuma batalha, mano. Porque agora não tá tendo quase nada. Ó, tem esse título bom, mas eu não consigo comprar, infelizmente. Não dava, não sei porque agora não dá mais. Eu tô gastando meu DNA nisso aqui. Porque eu quero esse douradinho aqui. Olha o tanto de coisa boa que vem nesse dourado, mano. Olha isso. Ah, só vem aquático, velho. Ah, não. Se eu ganhasse aquele, eu queria uma Amargasauro. A Amargasauro é bonito. Tem... Nossa, mano, quanta coisa. Tem Noqueiros, Kentrosauro, Gorgossauro, Gigantopis, Kalequim, Euclancero, Ceratossauro, Yutiranos,
Smilodonte, véi. Caramba, Hienossauro, Paquirinossauro, não vou falar todo mundo aqui. Iguanodonte, o Vitor conhece Iguanodonte aqui, ó. Tem quase todo mundo desse jogo aqui. Mas beleza, esse aqui é o Troodon. Nossa, seria bom por causa de DNA. Mas... misericórdia, mano. Quem é besta de gastar tudo isso? Meu amigo, credo. Sai fora, mano. Meu Deus. Tá, mas foi isso, gente, o episódio de hoje. Espero que tenham gostado. Nossa, esqueci de coletar as coisas aqui. Ah, aqui temos um novo aquático. Pro Tosteguinha. Vai pro level 20, fia. Eu acho que o Prognatodonte também pode ir pro level 20. Não, não vou ativar, isso aí é louco. Mano, eu vou botar todos os meus aquáticos no level 20. Esse cara aqui já tá no level 20. Ó. Fortão. Esse Plesiosauro nem tem como botar ele no level 20. Nem tem como. Mas beleza. Ó, esse maluquinho aqui também não tem como, porque não desbloqueei ele. Eu vou botar ele no 10. Gastei minha comida só com os aquáticos. Meu Deus. Tá, deixa eu ver aqui quem é o mais forte agora. Claro que vai ser o Plesiosauro, né? Plesiosauro é nosso Blaster. Aqui é o Plesiosauro mais forte. Mas tá todo mundo aqui upado, hein? Só aquele Prognatodonte ali que não tá. Ó, eu vou evoluir aqui também. Vou comprar talvez outro Plesiosauro pra evoluir ele também. Esse maluco aqui só não tem como comprar ele. Mas nem eu consigo comprar esse, nem esse. Eu acho que esse aqui também não consigo comprar. Também, deixa eu ver no mercado se eu tenho ele. Eu acho que não, hein? Sai fora, Cogindossauro, mano. Tá, deixa eu ver aí. Deixa eu ver. É, não tem. Felizmente. Infelizmente, no caso. Ah, mano, queria desbloquear isso aqui. Isso aqui ajudaria demais. Isso aqui eu vou desbloquear talvez em um próximo episódio. Isso aqui também, talvez no episódio 17 eu já vou estar com isso aqui. Beleza? Mas foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Falou, até mais e fui. Hoje tem vídeo de live, hein?